Welcome back to our second part of class. So let's continue talking about technology. E aí, quando a gente fala de tecnologias, não tem como não falar de problemas. Toda tecnologia sempre dá um enrosco. Aliás, tudo sempre dá um enrosco, mas tecnologia é uma coisa. Então, vamos lá. So, which problem it may have? For example, we have here, a gente tem aqui vários problemas, e aí para cada um deles a gente vai pensar que problemas eles podem ter, tá? Então esses problemas aqui vão se repetir, e aí a gente vai falar qual que a gente acha que pode, que serve para cada um deles, tá? Então, ó, the screen, eu falo, se vocês quiserem falar para repetir, para aprender a pronúncia. The screen's gone blank. The screen's gone blank. The lens is scratched. The lens is scratched. It's making a funny noise. It's making a funny noise. The paper is jammed. The paper is jammed. The memory card stuck. The memory card stuck. The battery is dead. The battery is dead. It just crashed. The keyboard is broken. The picture is fuzzy. The remote control won't work. It won't eject. Okay. Vamos lá. Vocês conseguem entender todo o vocabulário ou quais vocês têm dúvida? Teacher, o que é jammed? Jammed é quando em pelota, em rosca. Jammed, okay. Enroscar. Ficar enroscado. What else? Teacher, você pode falar que tá na 3? It's making a funny noise. Tá fazendo um barulho engraçado, um barulho estranho. Ok. O 2, teacher, eu tenho dúvida. The lens is scratched. Nossa, isso dá uma raiva quando acontece. A lente, scratched é arranhado, então quando arranha a lente. Lens é a lente. Ok. What else? E só mais um. A 10. The remote control won't work. O controle remoto não quer funcionar. I want, teacher. The screen's gone blank. Ficou tudo... Sumiu a tela. Ficou tudo... Tipo, ou ficou tudo preto. Tipo, ficou sem tela. Qual é a 7? It's just crashed. Acabou de quebrar. Ok, então vamos lá. Wireless routers. Which problems do it might have? Que problemas que ele pode ter? Teacher, vai ter uma frase para cada imagem? Não necessariamente, pode ter mais de um para cada imagem. Okay. Por exemplo, tem uma que vai funcionar para todas. Qual que é? It just crashed. Essa funciona em todas. It just crashed. Ai, branco não tá aparecendo. Então, essa daqui, ó, serve para todas. It just crashed. Tipo, acabou de quebrar. Tem mais algum daqui que serve para o wireless router? Teacher, o que é isso? Tuck mesmo?
está preso em rolo. Preso no sentido de... Está preso. Sabe quando prende e não solta? Provavelmente já deve ter acontecido isso com vocês. Quando vai trocar de celular ou quando tem o... Como é que chama aquilo? Memory stick? Ai, caramba, tem um exemplo aqui, mas não sei, não lembro. Isso aqui é o memory... Como que chama isso? Cadê o nome? Como cartão chama de memória? Cartão de memória, thank you. Se aí você vai trocar o cartão de memória, ele prende dentro, assim, sabe? Você não consegue puxar? Yes. Ok, então, for a wireless... Cada um vai falar um, tá? Wireless router. Vitor, o que você acha que funciona? Que não funciona. Qual o problema que ele pode ter? Nenhum dos que você falou... Tem um que serve para todos, então você pode falar. O 8 eu acho que não é, mas... The keyboard's broken. No, o que é keyboard? Código, chave, alguma coisa do tipo? Claro. This is a keyboard. Can you see my screen? Victor? Teclado. This is a keyboard. Então, não sei não, teacher. Tem um que funciona para todos. Qual que é, Victor? É, o 7, it's just crashed. Very good. Eu também acho que no caso do router, só isso. Qual que é o problema comum que a gente tem com roteador? Acho que é. Às vezes, quando ele não... Como é que eu vou explicar? Ele não transmite... Como é que fala? A internet... Não é transmitir. Ah, não sei explicar, não. Ele não libera a internet que tem que liberar. É um problema que ele tem. Ah, eu sei. Não sei também falar isso nem em português também, Victor. Eu te entendo. Tipo, principalmente quando você tem uma internet maior do que o roteador da conta. Aí, exatamente. Teacher, eu tenho um roteador igualzinho da foto. Idêntico, só que o meu é branco. Ah, o meu também é branco. É o da T-Link? Yes. Mas é quase igual, só em vez de ter quatro atrás, é dois atrás e dois na lateral. Entendi. É, o meu também tem dois atrás e dois na lateral. Mas é a mesma marca. Agora eu tô pensando até em português, como é que a gente explica esse problema, Victor? Depois eu vou pensar e vou, porque eu sei o que você falou. Eu já tive que trocar o roteador de casa por conta disso, mas não sei falar o que que é. It doesn't support the internet band. Não suporta. Slow internet. It's a problem. Ah, too. Eu não sei, eu não faço a mínima. Vamos lá. WeReader. Maurício. What's the problem with the e-reader? Qual que era o da tela preta mesmo, teacher? Number one. The screen's gone blank. Yes, very good. E a gente pode falar, em vez de lente, the screen is scratched. Também que dá uma raiva quando arranha a tela. Teacher, screen's a tela? Screen é tela. Então, você pode falar do computador, screen... do celular, screen. Teacher, eu tô com uma dúvida. Se eu quisesse falar the screen, eu precisava colocar o screens? Se você for falar with depois, sim. Porque ok. Aqui é o the... Aqui no caso... Então esse S é como se fosse is, mas é abreviado. Não, nesse caso aqui é o has.
Ah, ok. Pode ser o if ou pode ser o has. Aí vai depender do contexto. Como que eu sei? Quando tiver o has, como é o caso aqui, a próxima palavra que vem logo em seguida é um verbo no past participle. A terceira coluna lá dos verbos irregulares ou terminado em ed. Aqui no caso, if. Logo depois vem um adjetivo. Arranhado, no caso, é um adjetivo. Entendeu? Yes. Ok. Vamos lá. Maurício, Isadora. A photocopier. Oh, the papers jammed. The paper's jammed. Esse S é um S de has ou é um S de is? Is Não! has. Não é de has. Jammed é de enrolado, de. Nossa, é. Mas aí com has iria Enrolado. ficar como a frase em português? O quê? Com has, como fica a frase em português? No passado, o papel enroscou. Ah, tá. Ou se a gente quiser traduzir ao pé da letra mesmo, o papel tinha enroscado. Ok. E também tem it's just crashes. It just crashed. Very good, adoro. Up Thanks. next, Andrea. Oi? Nessa anterior, como que eu posso falar que ele está no momento enroscado, o papel? Quando você vai imprimir, ele enrosca. Não seria a mesma coisa? It's the paper's jammed. É, não no passado, mas agora no presente. Aí você usa o it do is. It's jammed. Aí o jammed vira adjetivo. Ele está enroscado. É meio complicado para a gente brasileiro essas. Se a gente for traduzir ao pé da letra, que na verdade a gente usa, que a gente chama de present perfect. Para falar de alguma coisa que aconteceu e você não sabe quando. Então, tipo, mesmo você não tem. Já aconteceu, o papel ele está enroscado, você só não sabe há quanto tempo que aquilo ali acabou de acontecer. Agora, se você quisesse falar, acabou de enroscar, it's just jammed. Ah, Igual tá. a 7, mas aí você troca o crashed por jammed. Tá. Ok. Sim? Ok, thanks. You're welcome. Ah, André. Não, Ah, peraí. eu? Laptop. The battery is dead. Ok. And the keyboard's broken. The screen's gone blank. Ok. It's make a funny noise. Ok, it's true. It's just crashed. It's true. I think so. I would also say the picture's fuzzy. Two? The number nine, the picture's fuzzy, tá embaçada. Ah, ok. It might happen, também pode acontecer. Ok. Deixa eu ver como é que tá aqui, perdi. Bruno. Fatnet. It is just crashed. Okay, what else? Não podia ser só esse, tia. Pode, mas tem mais um. Pelo menos mais um que serve. A outra, não sei não, tia. Pode ir. Ó, pensa que eu não tenho uma tela. Se eu, tudo que eu tenho tela, o que pode acontecer? Não, teacher, não sei como é que fala a palavra seguinte. É de Screens. Wesley. É de screens gone blank. Very good. Very good, Bruno.
Ana Júlia. Oi. Se eu quiser dizer que a tela ficou branca, igual na primeira, eu falo the screen's gone white, pode ser white também? The screen's gone blank. Blank, na verdade, é em branco. É tipo assim, tá sem nada, entendeu? Aí tanto faz se ela fica preta, se ela fica... O blank aqui é que ela tá sem nada. Ok. Ela tá vazia, tá? Não tem nada, não aparece nada. Ok? Tanto que aqueles exercícios que vocês têm que completar os espaços, eles chamam fill in the blanks. Tipo, complete os espaços vazios. Ok? Vamos lá, Ana Júlia. It's just crashed. Quem? It's just crashed. The screen's gone blank. Okay. The picture's fuzzy. Okay. The lens is scratched. No caso aqui, a gente vai trocar a palavra lens por screen, tá? Que lens é a lente mesmo. Aí tem uma diferença. Quando a gente fala em lens, a gente está pensando na câmera e aí tem lens. Mas aqui a gente está pensando no screen, na tela. Ok. The battery is dead. And the battery is dead. Uma dúvida. Oi? O que é it won't eject? It won't eject? Isso. Deixa eu mostrar aqui, ó. Eject é quando a gente faz isso aqui, ó. Pera. Ai, pera. Estão vendo aqui meu computador, né? Uhum. Quando eu faço isso aqui, ó, isso é eject. É esse movimento, ejetar. No caso aqui é abrir esse negócio. Mas é qualquer coisa que você ejeta. Por exemplo, se eu tiver um pendrive aqui. Tá vendo? Não. Vocês estão vendo aqui meu pendrive? Tem um pendrive aqui. Certo? Às vezes... Ai, sabe quando você vai colocar lá... você coloca para ejetar e ele não sai? Ele não quer sair? Ele começa a dar erro? Não daqui, mas você aperta o aplicativo. Não sei se vocês já fizeram isso. Já. Quando você põe um pendrive no computador, tem que tomar muito cuidado quando você vai ejetar. Ejetar é tirar fora. Olha eu. Que aí você tem que ejetar ele de forma segura. Então, ejetar é tirar. Mas sempre pensa, quando vocês pensarem em ejetar, pensa nesse movimento que eu mostrei para vocês aqui da bandeja do CD, ok? Ok. Beleza. Quem que era agora? Não falei. Gabriel, tablet. It's just crashed. Ok. The screen's gone blank. Ok. The battery is dead. The memory card stuck. Yes, true. The lane is scratched. The screen scratched. Very good. Very, very good. Muito bom, Gabriel. Ana Clara. It's just scratched. Okay. The remote control won't work. Very good.
Tem mais um que serve aqui. Eu acabei de falar, inclusive. It won't eject. It won't eject. Very good. Mais um. Quem ainda não foi? Miguel. A 3D TV. The it just crashed. Okay. The screen's gone blank. Okay. The remote control one won't work. Very tá ligado good. Quando o controle não pega? Tá certo. Isso mesmo. E aí the lens is scratched. Scratched. Lembra scratched. Que não é lens, é screen nesse caso, tá? Screen. A gente tá falando da tela. The screen scratched aí. Nossa, dá vontade de morrer. Não, imagina se riscar a TV. Vamos lá, Victor. The portable gaming console. It just crashed. Sim. The screen's gone blank. The picture is fuzzy. Funciona, funciona? Funciona. The memory card stuck. Ok. Oh, eu não sei. Tem memory card isso? Tem. Sim, no o meu tem. Não, tô perguntando porque eu realmente não sei. É uma coisa que eu não tenho. Eu acho que só, não é? Acho que sim. Ah, se tem memory card, também tem problema de injetar, não tem? Pode ser também. With on inject. Very good. Maurício. Camera. The screen's gonna blank. Uhum. The memory card's stuck. Very good. Só isso. Very good. Ah, pode ser the lens. Ah, também pode ser the lens. É isso que eu ia falar agora. É. The lens is scratched. Scratched. Very good. Nossa, pessoal, hoje vocês estão muito participativos. Já são 15 para as 3 e eu nem vi o tempo passar. Vocês participaram bastante. Acho que a pergunta é uma coisa que vocês... A gente vive, né? Tecnologias é uma coisa que a gente tá vivendo. Tinha até mais uma parte da aula, mas não vai dar tempo de eu fazer. Não vai fazer diferença que era de listening, mas depois eu ponho uma outra atividade de listening numa outra aula também. Não tem problema. Dúvidas? Dúvidas? Não. Ok. Então é isso, pessoal. Não. Obrigado por estarem aqui mais uma vez e por serem tão participativos, que nossa aula rendeu bastante. Acho que a gente viu bastante coisa. E qualquer dúvida, é só me chamar no WhatsApp. Ok? Ok. That's it, guys. Thank you and bye-bye. Okay. Bye, teacher.